Sejam dadas as proposições P e Q. P. O paciente não está bem, que o paciente ingeriu um o medicamento. Assinale a alternativa que contém a tradução seguinte da proposição para a linguagem simbólica: O paciente não está bem e o paciente ingeriu um o medicamento. Galera, existem algumas coisas que nós temos que saber dessa teoria. Eu vou falar aqui para vocês. Nós sempre representamos as proposições simples através de letras do alfabeto. A, ah, quais letras? Qualquer uma. As mais usadas são A, B, C, P, Q, R. O que você deve obedecer é a ordem alfabética? A primeira, se você chamar que a primeira, por exemplo, aqui, ele chamou que a primeira é P, a segunda tem que ser Q, a terceira, é R e assim por diante. Tá legal? Assim por diante. Beleza. Segunda coisa, existem os conectivos lógicos. Os conectivos lógicos são esses aqui, ó. E, ou, botando aqui, ou, ou. Eu vou falar o nome dele porque o que eu vou falar para você fazer quando acabar essa aula tem tudo isso. Se então, então se você fizer, se você quer aprender você vai fazer, tá? Você vai aprender. Você então, ah, mas eu já sei. Veja, veja essa aula. que Eu tenho certeza que será a melhor aula de tabela verdade que você vai ver hoje. Amanhã pode ter outra. <laughs> e, ou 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 né se então sei somente sei, beleza o que eu fiz aqui eu coloquei como ele vem na frase e o símbolo dele tá como ele vem na frase e o símbolo dele o nome do e é conjunção o nome do ou é disjunção o nome do ou Disjunção exclusiva. O nome do C, então, condicional. E o nome do C somente ser bicondicional. Esses são os cinco conectivos. Ah, professor, tem a negação. Não, para a gente a negação é o modificador. Algumas bancas, alguns livros consideram como é, conectivo, mas para a gente a gente considera como modificador, tá bom? O modificador, tá até no nosso livro, a gente botou isso e tal. E nos próximos livros que nós vamos lançar, se Deus quiser, até tá o final do ano, início do ano que vem, vai estar tá assim, tá bom? Show de bola! Agora vamos lá. Diversas questões eles pedem para você passar da frase para a letra. Resumindo, o que ele pediu aqui para vocês ó, é assinale a alternativa que contém a tradução da seguinte proposição para a linguagem simbólica. O que, que ele quer fazer? Ele quer apenas passar da frase para a letra. Simples. E aí, onde tem a proposição P, você vai associar a qual frase? O paciente não está bem. Onde tem a proposição Q. Você vai associar a frase? O paciente ingeriu um medicamento. Tá bom? Simples assim. Então vamos lá. Qual é a frase aqui, galera? Deixa eu botar a frase para cá, que aí fica melhor para gente. Deixa eu botar a frase para cá, que aí fica melhor para gente, tá? Beleza. Vamos lá. A frase é essa aqui, ó. O paciente não está bem e o paciente ingeriu um medicamento. Vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer, bota o símbolo do E. O símbolo do E é o chapéu. Olha só o bizu para você decorar aí, para você estar tá em mente com os símbolos dos conectivos. Vai falando, ó. E, ou, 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 então sei somente ser. Acabou. Faz em casa. Vai, vai fazendo em casa igual um doido. Ah, mas vão achar que eu sou maluco. seja um maluco aprovado, não é verdade? Então vamos lá. Ó. E, ou, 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 então sei somente ser. Acabou. Beleza? Fica fazendo em casa. E vai dar até um up, ó. 8 oito 2 da, oito da noite, você tá aqui comigo, arruma a uma aprovação. E maledão, esposa, né? O companheiro deve estar tá como em casa. Seu companheiro, sua companheira deve estar tá como em casa. Pô, tá estudando, não sei o quê, muitas vezes não entendem, né? E é isso daí vai dar um up no teu relacionamento o primeiro. Porque tu vai falar, amor, olha o que eu aprendi na aula de hoje. E é meio sugestivo, né? <laughs> e aí vai dar, pode dar um up, ó, o MPP ajudando aí no relacionamento. <laughs> Brincadeiras à parte, faça isso que você vai saber, tá bom? E beleza ou tal. Tá. Agora essa frase aqui: o paciente não está bem, beleza? Quem é? O paciente não está bem. O paciente não está bem. É a letra P. Então aqui eu vou botar P. O paciente ingeriu o medicamento, tá? Comigo. O paciente ingeriu o medicamento. Comigo. O paciente ingeriu o medicamento. Deixa eu ver se está em cima. O paciente ingeriu o medicamento. É exatamente a letra Q. Então como é que fica isso daí, galera? P e Q. Simples assim. Está aí. Qual é a resposta? Letra C. É isso.